Oi, gente. Oi. Julia, 5.433 quer entrar no grupo. Sim. Oi, tudo bem? Sim. Qual o nome de vocês? Mariana. Ana. Yulita. Lucas. O meu é Julia. Mariana convidou Ana A26, Lucas e Julieta 457 para chat. Por que tirou a Júlia do chat? Porque sim. Grosseria. Calma, eu vou falar. Então fala logo. Que tal dar 7.000 Robux para a Julia? Ótima ideia. 1 a 0 para a Júlia. 5.533. 1.000 para a Júlia, 5.533. 2.000 para a Júlia. 5.533. 2.000 para a Júlia. 5.533. Confirmar a 6.000 Robux para a Júlia. 5.533. Confirmar a 6.000 Robux para a Júlia. 5.533. Sim. Por que me tiraram do grupo de chat? Para te darmos isso aqui, 6.000 Robux vai se trocar. Será que ela vai ficar bonita? Lucas. Cheguei, gente. Sim, fique com o SMR.